Iau, ca doci cop, cu deporte. Bom, depois de tour discussão com o refri, com o AVB e com o Turcos, já sabrá estar campeonato de futebol divisão de honor em estadio Guillermo Próspero Trinidad. A primeira partida vai entre River Plate e Dakota, onde o bom dirigir para o refri Ronald Starring, assistir para Oshie Cook, Jeffrey Mackay e na mesa Carlos Lombri. Tem o primeiro tempo, estava demonstrando em Mandigui, que estava controlando o partido. E na de 32 minutos, Carlos Quant está anotado para River Plate, vai adiante um para nada. Dakota ha emanado un shake-up después de gol. Ya comenzó a atacar y estaba Jean-Pierre Fingal que anotó el gol de empate para Dakota en la de 35 minutos. De dos tiempos, Dakota controla completo. Después, un jugador de River Plate queda expulsado. Pero el ataque no estaba tampoco slordo y el cachón que va a presentar no está de aprovechar de nada. El partido está finalizado 1-1. Si vaya tuve chance y bonos cor. Assim, bom dia, Galeu. Um para bem na River Plate, para nós um ponto ganhar e para nós está dois pontos perdi. O time vai entrar mais duro? Bom, não está entrando duro. Tem o Vega, botar em lá. Ora, como não cria chance, tem um problema. Ora, está criando chance e o gol não cai. Está com o tempo e o gol mesmo. Não tem que paciência mais em Vega, não? Não tem que paciência e o gol ainda cair. River Plate, a luta. Para vai casco um ponto. Me quero dar um para bem também, para sobrar a luta. Não há queda, manter a forma de unga. Lástimamente que vai dar com uma salida de bom jogador, não. Ok, para já, não vou fazer nada, mas tenho quase cambio mesmo, então é cambio bem na hora. Mas é bonito estar com ela, que dá uma mantenendo a perseverança para luta para um ponto. Ei, se eu me disse, não, me roubo um ponto com três pontos. Então, isso é o que não se logra, mantenendo a forma de junga. Isso é a coisa mais grande. E com 10 jogadores praticamente foi lido sempre? Com 10 jogadores, arriba é cambio, pessoal. Agora que é cambio bem, bom, se assim, cambio de viaja e nós estamos jogando uma formação como passa aqui como quer com ele. Desde hora que o armário se cambia e vai um tique mais atrás, mas já não pode fazer nada outro, mas o mês tem mantendo o empate e lagando um N delante com um N que está caindo em seu nome disso para ter um bala fita ou aqui com o resultado de G. Boa defesa, lá se vai muito chão lá, mas boa defesa. Mas a minha massa que ele, mas o menino que forcei o Hopi, está um muito homem como vindo atrás o Hopi ultimamente com ele, mas o menino está apreciar seu NZ, não? Seu amor para o deporte, então. Mas bem, Hopi ultimamente na Kika do Batista traz Hopi com o River. River merece Hopi coisa. River tem um nível que a gente não pode imaginar quanto força tem o traz. Então, isso aí nós estamos buscando de saca, ponendo não compreender por que motivo não estão ganhando para River. Então, isso aí é uma loucura de noite. Esse é um ponto que está dando mais entusiasmo, mais smaga. Como não, pessoal, não olvidar, não olvidar. Não, Dakota está um nível Hopi mais alto que o River. E para boa treino, para boa saca um ponto, isso aí que é menos que poderia ir um bom caminho. Então, isso aí é o que está bonito de tudo isso aqui. Campeonato 2014-2015, dedicado ao ex-futbolista de Dakota, Albert Lake. Sorpresa, Cadoche. Só dado o momento, ormai é chamada de AVB. Hasta mais se pergunta e como você chega a mim. Anterior, quando eu fui me Albert, você não se decidiu de Baiwak, de época de anos 80. Então, não se encosta com a bom mês, não tem. Então, agora só há um bom recorde, um gol, uma vega internacional, um turno nível bom. Por certo, nós mesmos algum vega grande, me dá algum decorando um bioco que tem ainda, e vega de feio norte, que ainda bota de embolante, e vega quando bota fogo, por certo, me dá que aí era trove, me dá mira. Os nossos são que nós vega não, sem conta, e guerra não de Dakota Garcia. Anterior, você, agora está pisando com comissão. A UAC, dos, é recorde não que me tem, na vista, dos, indiscutivelmente, não que me dá em 80, me dá botão de sensação não de campeonato, maneira roupa da batata tem. Anterior me deu que a situação me está a aceitar, então me está contente com você reconhecer meu momento aqui. Mas me deu que era um coisa de bom pensamento, porque mira, é futebol e é bem back. Claro, seguro, é tempo aí, a mim que era sempre. O forno de chiquito, cama, bom mês guardo bom upgrade para poder subir um bom jogador. Também, claro, antes o estadio está lleno, naturalmente, já. Mita que o time não estava a promover bom, agora você não está a ter o senhor Merriweather, que estava a um dia estando, que estava a figurar, vou ter esse time não grande. A mita que firmemente, o Fordi Chiquito acaba, e muito nem mesmo competir com o nível que tem um tique mais alto que não. Mita que era enviar bom, tinha o Baile, tinha o Venezuela, tinha o Colômbia, ou seja, Fordi Lifida acaba com isso, e também me quer mirar no nível aqui, o Vega não de nível. Me tem gana de mirar o time não grande, o time não a nível profissional, Bini.
Maar sobra a mia sintico, cada vega internacional comunga, ma sintico mai algo nuovo de mi bagaje. Yes. E tempo che mi sa cada 12 slonta che un team già fu? Claro, il team non è già fu e buon mese a cadoci, non stava a treni mascia duro mese. A mia cora, il tempo che non stava a treni con Doc, Frans van Gastel, preparando per Feyenoord, non che mi vede ma treni assina duro. Ele é do nosso resultado. Queremos, inclusive, sobre um dado momento, um dono de Feyenoord vira desesperado, até quando começou a parte de scope. Aí é o momento que nós não queremos atrás, nossa parte um pouco back down. Albert, contente com a carreira e contente com a Venosa, que é homenagem? Claro, vou mesmo, de futebol, a mim também se bota blood, sweat and tears, para sobrar. Cadote, a vossa hobby bom. Ora vou ganhar, tu costa uma chave bonita, ora vou perder, tem dolor. Vota agora, vota assim, turcos. Mas o importante tá, é o jogador sentir que uma vez que tem um uniforme vestido, está representando seu bairro. E também é um artista, agora a gente está pagando para o Agbo. Anterior, eu tenho que subir aqui e então, performar. Mas eu quero mais de preparar a curva bom, cuida a curva. Então, ojalá, o fanático não pode dar uma resposta, para assim nós virar um bom campeonato 2-4-2-5. A seguir com o Uega, a fama Britânia, onde a Britânia ganha 2-1. Um Uega com agora um bom dirigir para Ricky Deleca. De outro Uega, não um bubale de derrotar o Futebol Clube San Nicolás 6-0 com 5 gols de Tyrone Maria. E Arcea Dempito, com gol anotado para Power Ranger Hustle, está derrotando a estreia 1-0. Amanhã, a Nacional está topa Brasil Junior. Bom, vamos lá que o Brasil Junior, clube de Paribas de Brugge, depois logo saca caro, dando-lhe fama como San Nicolás Junior, não é, é futebol clube San Nicolás, não agora. Portanto, o Brasil também logra amanhã, para Loss e parte que estão de Paribas de Brugge, logra na vitória amanhã à noite.